Oi, Amanda. Conor, estava esperando você. Vamos caminhar um pouco? O Divergente parecia um caso interessante. Pena que você não conseguiu capturá-lo. Não tenho desculpa. Devia ter sido mais eficiente. Conseguiu descobrir alguma coisa? As paredes do apartamento estavam cobertas com desenhos de labirintos e outros símbolos. Assim como outros divergentes, ele era obcecado com RA9. Que mais? Ele era fascinado por aves. Já vimos divergentes interessados em outras criaturas, como insetos e animais de estimação. Mas nada igual a isso. Você chegou bem perto de capturar o divergente. Como seu relacionamento com o tenente está indo agora? Está melhorando. Eu comecei a entendê-lo melhor e ele está se acostumando à minha presença. Não temos muito tempo. A divergência continua se espalhando. É só questão de tempo até a mídia descobrir sobre isso. Precisamos dar um basta. Custe o que custar. Eu vou solucionar essa investigação, Amanda. Não vou decepcionar você. Um novo caso apareceu. Ache o Anderson e investigue isso. Tenente Anderson? Tem alguém em casa? Tenente Anderson. Calma. Sumo. Eu sou seu amigo, tá? Eu sei seu nome e vim aqui salvar seu dono. Tenente. Acorda, tenente. Sou eu, Conor. Vou deixá-lo sóbrio para sua segurança. E tenho que avisar que pode paz, ser desagradável. Bosta de androide. Vai embora da minha casa. Desculpa, tenente, mas preciso de você. Agradeço desde já a cooperação. Vai embora daqui, ô porra!
Sumo! Ataca! Isso aí. Ataca! Porra, eu acho que eu vou vomitar. Ah, me deixa em paz, ô cuzão. Eu não vou sair daqui. Tá fazendo o quê, porra? Não. Eu não quero banho. Valeu. Desculpa, tenente. É para o seu próprio bem. Desliga isso! Desliga isso! Tá fazendo o que aqui, pô? Um homicídio foi reportado 43 minutos atrás. Não consegui achar você no Jimmy, então vim ver se estava em casa. Jesus, eu devo ser o único policial do mundo inteiro que é atacado em casa pelo próprio Android. Não dá pra me deixar em paz. Você tem problemas pessoais. Você deveria consultar um profissional que possa te ajudar. Mete o pé! Vai embora agora! Eu entendo. E sinceramente espero que você resolva seus problemas pessoais. Esse homicídio. O que sabemos agora? Um homem foi encontrado morto num bordel no centro. O relatório diz que tem androide envolvido. Talvez não seja uma má ideia sair, pegar um ar. Tem umas roupas no quarto, no closet. Eu vou buscá-las. O que você quer usar? Dane-se. Tá se sentindo bem, tenente? É. Maravilha. Só me dá 5 minutos, ok? Sim. A presidente Warren emitiu um alerta oficial à Rússia no discurso para o Congresso hoje. Ela exigiu que todas as tropas russas fossem retiradas da região ártica imediatamente. Kremlin ainda não respondeu, mas sem dúvida alguma isto é um avanço no conflito. Muitos especialistas sugerem que a sombra da Terceira Guerra aumenta a cada dia. Seja bonzinho, Sumo. Não vai demorar.
Thank you.